Cúmplices de um resgate. Todas as peças vieram erradas. A confecção da Spring nunca cometeu uma gafe como essa. Pois é, mas tudo tem sua primeira vez, né, Fred? É hora de destilar o veneno. Uma mulher com raiva não mede esforços, querido. Você acha que... Que o quê? Que ela fez tudo isso de propósito porque vocês estão brigados? É óbvio, né? E a confusão só aumenta. Ele deve ter feito isso de propósito só porque nós estamos brigados. Cúmplices de um resgate. Nesta terça, 8:30 da noite, no SBT.